Fala galera, tudo bem? 4h30 da tarde, domingão. Nós tá subindo aqui a serrinha do Jatalelê, serrinha do Guaruva, e tem vários nomes. Já temos um parceirão ali, ó, do 1418. Infelizmente, aparentemente tá quebrado. Acontece, né? Quem aí acho que nunca ficou na estrada, né? Eu já fiquei várias vezes aí, madrugada. Passei medo. Mas fazer o que, né? São Pedro tá meio de mal comigo hoje. Não sei o que São Pedro tá acontecendo aí na nossa amizade. E São Pedro tá fazendo faxina danada. E ontem, hoje, ali pra trás tava um sol, gente. Ali no Itajaí, onde eu fiz o abastecimento, tava um calor da porra, meu. Agora, ali pra trás é um pancadão de chuva, ó. Tá começando a secar a pista agora, mas dá pra ver que o tempo tá feio ainda, né? Vamos subir de boa aqui, o movimento tá intenso. Vocês não tem noção de carro, meu. De carro que tá subindo isso aqui. Os pé de breque hoje saíram tudo de casa. Essa região do litoral aqui é muito tensa aí, ó. Ai, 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 4h30, olha eu aqui ainda, caramba. Aqui pesa pra subir, nossa, gente. Uma vez eu desci essa serra aqui correndo tudo. Desço mais não. Porque eu tenho visto tanto acidente aí, tanto acidente. Eu não sei se não foi nessa serra aqui que a minha amiga Vanessa se acidentou uma vez, hein. Faz mais de ano atrás aí. A carreta dela também deslizou do combustível e ela foi pra fora, mas ela se machucou, infelizmente, né? Ficou o braço, tudo ali. Foi bem, a situação dela foi bem complicada ali, né? Graças a Deus, como tudo na vida, as coisas ruins também passam, né? Tô subindo devagarzinho aqui que eu tô pesado. 50 bruto é o peso. Então vamos de boa aí, né? Pra não estragar a nossa média. É isso aí, menino. A barranca aí, ó, ficando pra trás. Santa Catarina na saudade. Logo à frente aí, Curitiba. Rodoanel Regis Bittencourt aí. Vamos dar a passagem aí. Pose, galera. Essa serra aqui também deu um acidente muito feio esses dias atrás aí do câmera fria. Aí um menino da geladeira aí que ele desceu e faltou freio, parece, né? E eu lembro que eu vi o vídeo no WhatsApp aí que alguém mandou pra mim. E é um cara gravando assim a carreta que desceu sem freio, né? O cara falando que ele tava em alta velocidade e não conseguia alcançar o caminhão. Provavelmente o caminhão tava sem freio. E o cara passando ali em cima tem o refúgio, né? Refúgio, não é refúgio que fala, é aquela pra sair quando falta freio, aquela saída, sabe? Que tem, que eles botam, preparam tudo ali, né? Pra, em caso de faltar freio, você se jogar dentro ali. Cara, você acredita que o menino entrou naquilo ali e passou reto? Menino novo, diz que tava prendendo na carreta ali. A gente não sabe o que aconteceu, se foi falta de experiência ou se foi problema de caminhão, e não tem ideia, não lembro nem que empresa que é. E nunca vou dar opinião sobre alguma coisa de outra pessoa aí, porque a gente tá aí na luta diária, tudo pode acontecer. Mas ele entrou naquela saída ali e tudo aquilo que eles preparam para segurar um caminhão sem freio não segurou o caminhão dele. Não segurou. O menino passou reto, passou os tambores de água ali e caiu lá embaixo, tá? Caiu lá embaixo. Mas infelizmente veio a óbito na hora, né? Coisa muito feia. Um Scania, parece. Olha, gente, pra morrer, meu amigo, basta estar vivo, tá bom? Tem que se cuidar e se cuidar bastante. Eu respeito muito essa serra aqui. Desço aqui direto, né? Eu vejo muita coisa acontecer aqui. Muito.
só de pensar que tem que andar até Guarulhos hoje, chega a me dar um... Ai, sei lá, tô cansada. Tô bem cansada. Minha cabeça, né, tá cansada. Ai, ai, só pelo fim de semana que vem, gente. Ai, meu Deus do céu. Chegar, entregar a chave, saber que eu vou dormir sem que esse caramba desse despertador toque. Não vou precisar escutar isso aí. Mas também, se eu estiver dormindo, o telefone tocar, ai, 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 vão ver o demônio. Porque pelo amor de Deus, né, que eu preciso descansar. Olha, Deus. Sabe como é que é, né? Quando você pode dormir e descansar, o telefone toca, vizinho bate na porta, parece visita que nunca veio te visitar. Ai, telefone toca, os filhos, é a mãe, é o cachorro, né? Pelo amor de Deus. Melhor aí, gente. Olha lá, outro, ó. Olha o tombinho lá, esfumaçando, meu. Meu Jesus, olha na esquerda ali, pessoal. Nossa, tombine. Brincadeira, né, maluco? Deve ter descido correndo isso aí. Chegar esfumaçando aí nessa altura aí. Olha, gente, fim da semana ali que eu desci. Sexta ali com a minha carreta dando problema ali, não sabia o que que era. Tinha lona, tava regulado os freios, tudo. Que eu acho que só pode ser um negócio de válvula, né? Ali distribuindo o ar errado, sei lá, mais pra um, menos pra outro. Porque, nossa, eu não conseguia largar o caminhão. De medo, né? Tinha hora que freava, tinha hora que não freava. Tinha hora que travava lá, a carreta arrastava. Cara, que loucura, meu. Que doideira você. Tá acontecendo um negócio com você ali que você vai e olha, tá tudo no teu olho ali, você não consegue arrumar, bicho. Não tem arrumação ao olho, né? Vai ter que investigar essa semana lá. Gilmar olhou ontem lá, visivelmente não tem nada. Isso é exatamente isso, Gilmar. Visivelmente. Se fosse visível, já tinha arrumado na estrada. Vamos com calma botar essa carreteira pra arrumar, investigar certinho, né? Onde é que tá a falha? Uma vez eu lembro que tava faz uns 4 anos e pouco atrás. Eu tava lá na Rio Bahia e estourou a válvula central da carreta. Travou tudo, tá? Travou tudo, eu me lembro se fosse hoje. Eu dirigindo, tava uns 90 por hora lá na. Uma parte boa da Rio Bahia ali. De repente, meu amigo, simplesmente a carreta travou. Deu um baque no cavalinho aqui que se eu tô. Se tá chovendo, tinha me matado. E eu dei uma cabeçada no volante aqui, uma queixada. Bati minha cara no volante. Fiquei uma semana com a cara preta. Pensa, não sei como é que não quebrou meus dentes. Eu batia, ó. Imagina, vim com tudo pra frente. É cada aperto que você passa aí, pessoal. Que olha, a gente às vezes fica olhando longe nas coisas aí. Deus do céu. Eu desci devagarzinho ali na ida embora, porque eu já tava imaginando que isso podia acontecer. Né?
probleminha na carreta, que bonitinho, ó. A carretinha, dois eixos, que bonitinha. Que gracinha, né? Ai, eu tinha vontade de comprar um cavalinho toco, botar uma carretinha dois eixos, puxar um baúzinho, sabe? Tipo esse aí, ó. Bonitinho, né? Eu vou dar uma levantadinha na bunda da carreta ali. Bunda caída, não, né, meu bem? Fala isso, não. Hoje eu tô que tô, menino. Da Giovanella, lá do Recife, lá. Tô almoçando lá no Itajaí. Meu, dois meninos do Nordeste cumprimentar. Esse menino que tá na Giovanella aí, que é lá do Recife. E o outro menino ali que é do Ceará. Do Ceará. É isso aí. Boa rodagem aí, gurizada. Boa rodagem. Eu não acompanho ninguém porque hoje eu não tenho condição de andar com ninguém. Eu tô pesada e tô. Minha cabeça, né, tá muito sobrecarregada, então. Devagarzinho no meu tranquinho, fazer a minha viagemzinha daquele jeitinho, né? Sem estressezinho. Pra dar tudo certinho, né? Cabeça passou aí já, galera, graças a Deus. Tava sentindo bastante dor na cabeça ontem de noite. Foi de manhã. Nossa, se eu gravar toda a subida da serra aqui vai dar um vídeo de 40 minutos. Do jeito que eu tô andando aqui devagarzinho. Quarta reduzida meu caminhão aqui, todo esse peso. Esse caminhão do Panda aqui é um caminhão muito bom. Foi um dos melhores caminhões que ficaram assim depois de ser chipado. Bom, eu baixei caixa aqui agora porque eu 30 metros ali segurou. Não sei por que ele segurou. Acho que ele errou a marcha, porque não tem ninguém na frente dele. Pista ali pra quem tá na direita aqui, ó. Cargo lá, cargo. Life. Nem sei como é que ele tá quebrado lá em cima. Daquele 30 metros é ultrapassar aquele 16-20 lá, mano. Tá fácil. Ai, ai.
conseguindo me adaptar no banco aqui, cara. Não tô muito ruim, eu tô muito mal sentada aqui. E bota o travesseiro e ajeita, senta em cima do travesseiro e bota nas costas e me viro. Não tem o que fazer, cara. Olha que coisa ruim. Ai, ai, não tô segura no banco, sabe? Vai ficar muito longo o vídeo. A serra ainda tem muito pela frente aí. Obrigado pela companhia de cada um de vocês. Vocês são demais, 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 meninada. Obrigada a quem assiste, obrigada a quem acompanha o canal. Só motivo aí de ter vocês na minha vida, só motivo de agradecimento aí, tá bom? Cada um de vocês tem um valor, um valor muito especial aí no meu coração, na minha vida. O meu eterno agradecimento aí a todo mundo. Tá bom, galera? Quando ver parado aí, faz favor, dá um grito. Hoje conhecendo o pessoal também. O pessoal vindo cumprimentar. Hoje vem um senhor e falou pra mim nas bombas do posto que ele nunca vai esquecer o vídeo Valor de um Real no meu canal ali. Né? O cara vem, ó, minha esposa me acompanha. Vamos tirar uma foto pra minha esposa, pra minha amiga, pra... Cara, não tem preço aí não, bicho. Não tem preço não. Sabe, esse carinho, esse respeito aí. Sabe que esse dia eu tava falando com a amiga, deu usada. Eu acho que eu fiquei mais de 2 meses ali, eu e o William ficamos separados, né? Cara, ninguém sequer me... Não veio, não recebi nenhuma cantadinha. Vocês acreditam? Bicho, nenhuma cantadinha. Nada, bicho, ninguém. Homem nenhum chegou pra mim, me cantou, quis ficar comigo, nada. Eu disse, mas que caramba, meu. Olha, o povo respeita tanto que nem, olha, nem os interessados surgiram. Ai, que bom, né? Que bom que é assim, né? O pessoal respeita a gente pra caramba, cuida a gente, protege. Cara, isso aí não tem preço, né? Não tem preço, né? Respeita mesmo. Ai, obrigada, obrigada por tudo isso aí. Me sinto muito protegida aí, ao lado de pessoas tão respeitosas como vocês aí, tá bom, galera? PKS, beijo no coração. Serrinha, chegando ao final. Graças a Deus, logo ali na nossa frente, Rodoanel de Curitiba, é só motivo de cair na nossa linda e amada Regis Bittencourt, com todo cuidado, que lá também é a pista de acidente, né? Mas vai dar tudo certo aí, se Deus quiser. Paradinhas só para os pipizinhos. Bater os Michelon, tomar aguinha de banho e abastecimento já foi feito. E com fé em Deus que o pernoite, variando o dia, vai ser lá no Guarulhos. Tá bom, galera? Tô guardando ainda algumas informações aí do cliente ali, que não me passaram certinho. Na nota não fala muita coisa, né? Os dados mesmo, né? Do endereço lá. E ainda tudo certo. Beijo, beijo, beijo. Amo vocês. Tudo de bom!